Ai, calor demais por esses dias, hein? Eu até gosto de um friozinho, mas calor é a minha paixão. Mas já bem que diziam sábios que tudo que é demais faz mal. Meu nesse pai caso, sempre hein? falava isso. Eu detesto frio. Se dependesse de mim, só teria primavera e verão. Mas olha só, será que calor extremo pode influenciar na sua saúde mental? Isso mesmo. Fica nesse vídeo que você vai se impressionar com os resultados de um estudo atual sobre o assunto. Pessoal, bem-vindos a mais um Curiosamente. Curiosidades da mente. O Brasil é sabidamente um país bem quente. Indiferente a pessoa gostar ou não de calor, e claro que ninguém gosta de sofrer de calor, mas quando o calor é extremo, a gente fica desconfortável, a gente sua muito, fica grudento, o corpo fica quente, a gente fica meio lento para pensar, enfim, um incômodo, né? E não é que calor assim também pode refletir na nossa saúde mental? Exato, né? Isso mesmo. Um estudo avaliou pacientes com transtornos psiquiátricos nos períodos quentes, entre 2010 e 2019, lá nos Estados Unidos. E concluiu que a taxa de recaída de sintomas de piora era maior em dias de calor extremo. Olha só. E quer saber? Deixa agora aí um joinha nesse vídeo para ajudar essas curiosidades a chegar em mais gente. Segue o canal agora, senão às vezes você vai esquecer depois. Tem muito vídeo bacana aqui. Você é muito bem-vindo ao canal. Então, mais visitas ao pronto-socorro por descompensação de problemas relacionados à saúde mental foram observados nos dias mais quentes. E aqui inclui, por exemplo, quadros de ansiedade, depressão, esquizofrenia, abuso de substância, dependência química, ou seja, nos mais diferentes tipos de transtornos. O motivo dessa associação não ficou claro para os pesquisadores e mais pesquisas são necessárias. Fato é, dias mais quentes tinha mais gente no pronto-socorro descompensado da saúde mental, mas o porquê ainda um mistério. Mas vale aqui a ressalva da necessidade de se proteger contra o calor extremo. Evite exposição direta ao sol, procure locais bem ventilados ou com ar-condicionado e use roupas adequadas à estação. Além de driblar o incômodo do calor, você pode também estar protegendo o seu cérebro e a sua saúde mental. E aí, você já se sentiu assim? Sente que às vezes o calor demais te ajuda a ter crise de pânico, te deixa mais deprimido, te atrapalha em alguma questão da sua saúde mental? Comenta. Comenta. Um abraço. Até o próximo vídeo.